ligado pra bebida que nós deu Nossa Senhora da Jônia. Ai, morena, quem agradece sou eu. Tem que ter um pedido, uma promessa, né? Faz um pedido para São Gonçalo, recebe a graça, né? Aí chama a gente para rezar, né? Eu aprendi a rezar com meu pai, que ele, antes dele falecer, ele me passou para nós, que ele, se ele caso um dia falecesse, que era para nós ficar com o compromisso. Que todos que me chamassem, que era para nunca deixar de ir, né? Passou Gonçalo, no altar encontrei Zela, no altar encontrei Zela, que viesse nesta casa receber sua promessa, receber sua promessa. A minha caçula, quando eu estava grávida dela, né? O médico já tinha me falado que ela estava morta. Aí eu fiz o pedido para São Gonçalo, fez uma cesárea, né? E graças a Deus minha filha estava com vida. Agora o lenço, né? Quem for, que é o dono da promessa, tem que pôr o lenço. Que viesse nessa casa, que viesse nessa casa, receber sua promessa. Receber sua promessa, São Gonçalo vai embora, São Gonçalo vai embora. Depois tem até a dança, né? Bota um som, ou bota uma sanfona, o que for, né? Por isso que até tem um verso que fala, quem dançar para São Gonçalo é até amanhecer o dia, mas sempre agora eu só rezo de dia, né? A cachaça não é boa, ela pode embriagar.